A desembargadora Liz Helena Ribeiro tomou posse hoje como presidente do Tribunal Regional Eleitoral do Rio Grande do Sul. Em ano de disputas municipais e com o clima político acirrado, ela vai ser a primeira mulher a conduzir eleições no estado e a segunda a ocupar o cargo mais importante da Justiça Eleitoral gaúcha. A cerimônia foi marcada por discursos sobre a necessidade de retomada do interesse do brasileiro pela política e sobre os avanços no processo eleitoral, como o cadastramento biométrico, já realizado em 326 municípios gaúchos. A nova presidente será a primeira mulher a conduzir as eleições no Rio Grande do Sul, que com 8 milhões de votantes é o quarto colégio eleitoral do país. Na cerimônia de posse, ela destacou os desafios da nova gestão, como a realização do pleito este ano com orçamento limitado. Nós temos menos viagens, nós temos menos cursos, nós temos despesas, inclusive de energia elétrica, todas as despesas nós estamos diminuindo. É nesse sentido que a gente está tentando se adequar ao corte. Liz Helena Ribeiro assume a presidência do tribunal em um ano de mudança nas regras eleitorais, como o fim do financiamento de campanhas por pessoas jurídicas. E que as doações agora se limitaram a doações físicas e os fundos partidários. Então, a fiscalização é em razão de números. E a fiscalização principalmente pela Justiça Eleitoral e pelo Ministério Público Eleitoral. E vão fazer uma campanha com menos dinheiro. A maior dificuldade que eu vejo é que os políticos mais conhecidos já são conhecidos. Então, como o valor é reduzido para os políticos novos, talvez dali seja a maior dificuldade. Mas o tribunal está para isso, vamos fazer fiscalização. Presente na posse, Silvana Covatti, presidente da Assembleia Legislativa, falou sobre este momento histórico para o TRE gaúcho e o protagonismo das mulheres no cenário político brasileiro. Acredito que nós mulheres temos sempre a esperança que é impregnada na nossa vida, no dia a dia. E ela está muito certa, porque nós temos muita esperança de que o nosso Brasil, o nosso estado também, possa ter, eu diria, grandes modificações. Então vai ser um desafio muito grande e acredito que nós vamos ter uma eleição bem diferente de todas aquelas que nós sempre somos acostumados a participar e também a assistir os resultados. Liz Helena Ribeiro atuava como vice-presidente do TRE desde 2015, função assumida hoje pelo desembargador Carlos Marchionati.